Este é um equipamento que eu dei o nome de Moto Power H2O. Esse equipamento ele craqueia a molécula da água, transformando a molécula da água em oxigênio e hidrogênio. O hidrogênio sai em maior quantidade e eu uso o hidrogênio para o funcionamento do motor da moto. Esse é o teste que a gente costuma fazer para mostrar que está produzindo hidrogênio tirado da água. Essa moto, ela é movida a hidrogênio retirado da água e nos testes híbridos que eu fiz, ela chega a rodar 500 km com 1 litro de água. Every sort of new device of any work has to be considered with every respect. I mean, I have all respect to this sort of people that, out of concern, start to tinkering with the things they have at home, and they came up with something that works. The only thing is that we need to inform the public that there's no magic bullet to solve the energy crisis. I mean, what is happening is an electric vehicle. It's not running on water. It's running on electricity on the battery. But we need to command the efforts of everyone at home that is concerned, and maybe we need to provide help so they can fully develop the vehicle, so it can become a solution for someone that it's willing to use this sort of device. Que nós estamos aqui na beira do rio Tietê, um dos rios mais poluídos do Brasil e do mundo. Eu fiz o experimento com água destilada, que é o mais adequado. Mas, como todo pesquisador, eu também fiz o experimento com a água poluída do rio Tietê. E, para minha surpresa, a água poluída do rio Tietê rendeu tanto quanto a água ideal. Então, hoje eu uso a água do rio Tietê como combustível na minha moto.